Esta vaneira tem um cheiro de galpão que reacende o meu olfato de guri. É pai de fogo da memória dos fogões, essência bugra que me trouxe até aqui. Esta vaneira tem um cheiro chimarrão que sem a chucra derramada no braseiro, quando a fumaça do angico se mistura com o odor de figueirinha no palheiro. Quando a fumaça do angico se mistura com o odor de figueirinha no palheiro. Che, e o programa Cheiro de Galpão é da onde, Santana? Conta pra nós. Conta, é claro que sim, sempre agradecendo a sua audiência maravilhosa, esteja você onde estiver. O programa Cheiro de Galpão é feito assim, de família, da RG2 Produções, para sua família. Esteja você com o nosso patrão celestial, assim como Paixão Cortes. Que momento poder estar nesse solo. Este solo do Rio Grande do Sul, Santiago. E sabe quem está com a gente aqui? Emerson Gotardo e Gru! Lindo Brasil! Deixa, deixa entrar na alma do espírito da música sulista. E a noite é um acidente, se a milonga me deixa. E a noite é um acidente, se a milonga me deixa. Se a milonga me deixar, serão mais tristes meus dias. Sólido a chimarronhar, não terei mais alegria. Se a milonga me deixar, quem irá me dar guarida? Pois eu nasci pra cantar, e a milonga é minha vida. Se a milonga me deixar, serão mais tristes meus dias. Sólido a chimarronhar, não terei mais alegria. Se a milonga me deixar, quem irá me dar guarida? Pois eu nasci pra cantar, e a milonga é minha vida. Pois eu nasci pra cantar, e a milonga é minha vida. Nas brumas e noites longas, na voz dos meus ancestrais, a milonga veio vendo correndo o tempo de espora, aparcelhar meus lamentos nas invernias de agora. Aparcelhar meus lamentos nas invernias de agora. Se a milonga me deixar, serão mais tristes meus dias. Sólido a chimarronhar, não terei mais alegria. Se a milonga me deixar, quem irá me dar guarida? Pois eu nasci pra cantar, e a milonga é minha vida. Se a milonga me deixar, serão mais tristes meus dias. Sólido a chimarronhar, não terei mais alegria. Se a milonga me deixar, quem irá me dar guarida? Pois eu nasci pra cantar, e a milonga é minha vida. Pois eu nasci pra cantar, e a milonga é minha vida. Pois eu nasci pra cantar, e a milonga é minha vida. Thank you.
Essa é a milonga. Deixa a milonga me levar. Olha só, programa de improviso, programa que é nosso, programa que é seu, vem você também. Vamos lá, desde o ponto, se a milonga, continua, continua, vamos lá. Quer ver, quer ver o que é? Quem sabe faz ao vivo e faz agora pra você. Se a milonga me deixar, serão mais tristes meus dias, sólido a chimarronhar, não terei mais alegria. Se a milonga me deixar, quem irá me dar guarida? Pois eu nasci pra cantar, e a milonga é minha vida. Mas que tal? Uma salva de palmas! É uma salva de palmas pra você que sempre acompanha o programa, que é feito com todo amor e com todo carinho. Nosso amigo Beto Frizo, nosso muito obrigado, nosso grande amigo dos mateadores. Se não fosse por ele, nós não estaríamos aqui. Então, nesse momento, o palco é para vocês. Minha saudação, Santana, aos amigos do programa Cheiro de Galpão. Para nós é uma alegria muito grande poder fazer parte dessa programação e poder levar a nossa arte para o mundo inteiro através desse programa que é sucesso aí hoje, graças à internet, em todo o nosso planeta. E exatamente, é uma satisfação mesmo poder fazer parte aqui com vocês. E a música que nos une, desse jeito. Por querer em mim.
querido, tenho vontade de aplaudir uma barbaridade, mas veja que eu estou com um tupetudo maravilhoso. Só podia ser nossos amigos da Rei Verde nos acompanhando por esse mundão de Deus. Esteja você mais uma vez aonde você estiver, nós estamos muito felizes em poder estar sorvendo esse amargo. Direto do Rio Grande para você em Nova York, no Japão, na Austrália, aonde você estiver. O programa Cheiro de Galpão está aqui na Bom Bocado, conferindo o que, Santana? Somente o que tem de melhor. Buffet de sopas a partir das 5 horas até as 10 horas da noite, para você se esquentar com uma sopa deliciosa da Bom Bocado. Uma delícia. Além disso, as melhores cartas de vinhos direto da Serra Gaúcha. Venha você também conferir aqui na Bom Bocado. Tchê, e o programa Cheiro de Galpão tá aqui na Klein Embalagens. Tudo que você precisa em embalagens. Amigo, atendimento e qualidade, preço baixo na Klein Embalagens. Nosso amigo Joel, a Lídia, a Maria, todo mundo lhe atendendo. Dá-lhe, gaiteiro, a Klein Embalagens. Dá-lhe, Cheiro de Galpão. Tchê, e agora nós temos uma informação muito importante para você que gosta de estar na vanguarda, atualizado. É isso mesmo. Cursos de graduação e pós-graduação, presencial e à distância, aqui em Francisco Beltrão, porque mudar sua história só depende de você. Matrículas abertas na Malip, polo da Unip, aqui em Francisco Beltrão, nos fones 3523-5095 e também no WhatsApp 988-11-2275, na Avenida Júlio Assis Cavalheiro, Malip. E o programa Cheiro de Galpão está onde, Santana? Na Citibel, a melhor gasolina de todos os tempos. Isso mesmo, Santana, a melhor gasolina. Só podia ser Shell V-Power, acabou de chegar. E tem mais, tecnologia é aqui na Citibel. Shell, só podia ser Shell. Que tem de mais, Alcindo? Nós trouxemos, juntamente com a Shell, o aplicativo da Shell Box, que você baixa no seu smartphone, aonde você pode pagar a sua abastecida no aplicativo da Shell Box, fazendo com que você acumule pontos para ganhar milhas. Então é o uso da tecnologia para facilitar a sua vida, amigo cliente, aqui na Citibel. Vem você também para a Citibel, aqui é V-Power, é Shell. O nosso povo tem história e tradição, e a cultura gaúcha está mais presente do que nunca na 12ª Semana Farroupilha da Integração, de 19 a 23 de setembro, no Parque de Exposições Jaime Cane Júnior. A programação tem cavalgada, jantares típicos, shows tradicionalistas, eventos culturais e muita confraternização. Participe da Semana Farroupilha da Integração. Prefeitura de Francisco Beltrão. O melhor daqui é a nossa gente. Tchê, e o programa Cheiro de Galpão está onde, Santana? Nós estamos na Belcolor, tintas e revestimentos, a loja da fábrica que fica aqui no Trevo da Alvorada, em Francisco Beltrão, saída para Cascavel. Tá aqui o telefone. Tchê, você tá aí no maior perrengue, não sabendo como é que vai fazer, meu Deus, é acabamento. Acabamento imobiliário, amigo, pense bem, é Belcolor, somente quem fabrica pode vender por menos. Exclusividade é Renner, tintas Renner, você encontra na Belcolor, um super, um mega atendimento. Meu amigo Maicon, a Noi, o Dega, todo mundo juntinho com você. E você, lojista, venha também para Belcolor Tintas e Revestimentos.
Todo o sabor do autêntico X gaúcho você encontra no X Campeiro. Prove esta novidade. Lanche delivery. Peça o seu pelos telefones 991-14-1468 ou no WhatsApp 999-37-2066. Entrega rápida. São vários sabores. Atendimento de quarta a segunda. X Campeiro aceita todos os cartões de crédito. Rua 7 de Setembro, 490, bairro Cristo Rei, Francisco Beltrão. E assim, estamos aqui com Emerson Gotardo e este grupo maravilhoso que está captando o espírito da coisa, porque eles são muito bons. Como é que começou essa história de vocês? Conta pra gente. Então, Santana, a gente já tem uma longa estrada aí de bailes, de fandangos e de... Eu vou apresentar a gurizada, o Tomé Mente, que é lá da grande Ubiritama. Nossa, Ubiritama. Foi músico de várias bandas aí do sul do país. O irmão dele, Tomé Mente, o Thiago Mente, né? Quase os Mente no meu grupo já. Nosso grupo. E aqui o Maguila Beck, lá de Cerro Largo também, que é todos os músicos aí já com bastante estrada, né? E a gente faz 3 anos agora que a gente está trabalhando com essa formação. E vocês fazem festivais também? Ou já não? A gente trabalha com festivais, sim, também, e tem focado bastante em shows, mais nativismo, e temos fazendo baile mesmo, fandango, velho, fandangueiro. E do fandango agora, então? Vamos relembrar alguma coisa? Bom, vamos fazer o cantador de campanha para essa moçada aí. Tal. Chão batido de saibro vermelho, meia água de 4x5. Mamadeus, a gaita levantou.
vermelho. Meia arma de 4x5, vou mirando os buracos do zinco, recantando ao clarão do cruzeiro. Já não me batido, onde sai do vermelho. Meia água de 4x5, vou mirando os buracos do zinco, recantando ao clarão do cruzeiro. Eu sou até suspeito para falar, mas eu vou ser eternamente grato ao nosso amigo Beto Preso dos Mateadores. Sabe por quê? Porque conseguiu unir grupos maravilhosos como o de vocês. Vocês em quadro fazem um som como se fosse de uns 10. Como é que faz? Como é que consegue tirar um som tão bom? Inclusive, um fandango, né? Chão Batido, essa música aí, colocaria todo mundo no salão para dançar. Na realidade é que a gente faz a nossa música gaudéria aqui com alma e com vontade, né? E com força também, né? Nós aprendemos com o Jorge Guedes que tem que cantar com força, não adianta. Boa. Tem que abrir o peito e cantar com força. Família Guedes, meu amigo Jorge Guedes, aquele grande abraço. Emerson Gotardo e grupo. Essa canção a gente vai oferecer especialmente para o pessoal da Lei Verde, então. Mas que tal? Eles que... A gente tem que valorizar as empresas que acreditam na nossa cultura e que investem em cultura. Parabéns. E a gente quer oferecer para vocês, então, o mate de esperança. Mas que tal? Mate gordo. Com a erva verde do verde do teu olhar, tomar um trago bem graúdo e preparar tudo para te esperar. E o meu rancho que era escuro de saudade, eu vou fazer uma pintura de alegria para te impressionar e te agradar. Se tu voltar, guria, eu fiz promessa pro negrinho, eu fiz promessa pro negro do pastoreio. Levei fumo e rama e um gole de canha como oferenda, só para ele me ajudar, só pra ele me ajudar a encontrar. Francisco Beltrão é a capital do alumínio, graças a um fundador de coragem. Seu Belmiro fundou a primeira indústria do ramo há mais de 40 anos, construindo história e tradição. São milhares de itens com os melhores preços,
tudo para sua comodidade. Nossa maior alegria é a sua satisfação. Fica até o fim, porque meus filhos gostam daqui, porque nasceram aqui, então eu tô com eles. Marbel Distribuidora, Belmiro Atacado. Farmácia do Povo, a farmácia que tem os melhores preços, as melhores ofertas. É farmácia popular, tem atendimento personalizado. Farmácia do Povo, uma sempre perto de você. Na do bairro Vila Nova, tem loja de conveniência. Fone 3523-4724, em Francisco Beltrão. E agora nós temos um recado muito importante para você que quer fazer investimentos. Finese Corretora de Seguros, representante autorizado Rodobens. E agora nós estamos aqui com o diretor da Transportes Cato e uma palavrinha para você. Eu sou o cliente Rodobens e assino embaixo. Tchê, e o programa Chele Galpão está aqui na Brunis Uniformes novamente, sabe por quê? Para firmar compromisso, credibilidade, uniformes. Olha que camisetas lindas. Programa Cheiro de Galpão, RG2 Produções, Brunis Uniformes. Salete, faz o convite pro pessoal, vocês estão na Cango, estão aqui em frente à Policlínica. Então, queremos convidar você para vir aqui nos visitar. Aqui na frente da Policlínica e também na Cango. Temos uniformes escolares e empresariais e vamos até a sua empresa para melhor atendê-la. Muito bem, vem você também para Brunis Uniformes. Distribuidora de carnes e frios Anquarte. Tudo para seu churrasco e carnes do dia a dia. Cortes especiais com muita qualidade. Na Rua Maringá, próximo ao Hotel Província, em Francisco Beltrão. Faça sua reserva pelo telefone 3524-3284. Fale com Osvaldo. Distribuidora de carnes Anquarte, em Francisco Beltrão. Tá feliz, né? Eu sei que sim. Eu sei que você está radiante tal como nós. Tô aqui embasbacado. Tô aqui com a voz embargada de tanto talento, de pessoas com valor, de músicos de essência. Muito bem. Vamos de música? Eu quero agora que vocês façam uma música fandangueira para levantar o povo novamente, tirar o povo da zona de conforto. Mas que tal? Gente, nós, a gente tem um ídolo da geração mais nova aí, que é o Jorge Guedes, que a gente nos inspira muito. Ah. E nós vamos fazer um clássico dele, então, que essa é de arrancar a sola da pregada. Vamos, nego Betão, chegando aí, Betão! Thank you.
sombra um pedaço, reparte com os dois homens. Todo lugar que se passa, incorpora o chão dos graus de balcão, cerrando os sonhos. A céu pegado no basto, e quando o mal lá sai errando, o fogo velho vai cruzando, arrancando terra. Assim, que o apresentador, quando ele não atrapalha, já tá louco de bueno, né? Quando tem um grupo desse, daí fica muito fácil. Não para, não para, não para, não para. O povo que tá em casa quer continuar dançando, eles não querem sair da sala. Emerson, hoje vocês vão ter que rebolar, como diz o cidadão lá do Rio de Janeiro, né? E o gaúcho, então, faz diferente. Mostra na sola da bota como é que funciona. E vamos oferecer, então, essa próxima obra para um grande mestre que é o maior responsável por tudo que acontece na cultura do nosso Rio Grande, ele que nos deixou há poucos dias, Paixão Cortes. Para ti, meu parceiro. O programa Cheiro de Galpão está aqui na Klein Embalagens. Tudo que você precisa em embalagens. Amigo, atendimento e qualidade. Preço baixo na Klein Embalagens. Nosso amigo Joel, a Lídia, a Maria, todo mundo lhe atendendo. Dá-lhe, gaiteiro, a Klein Embalagens. Dá-lhe, Cheiro de Galpão.
Tchê! E o programa Cheiro de Galpão está onde, Santana? Na Citibel, a melhor gasolina de todos os tempos. Isso mesmo, Santana! A melhor gasolina! Só podia ser Shell V-Power, acabou de chegar. E tem mais, tecnologia é aqui na Citibel. Shell, só podia ser Shell. O que, que tem de mais, Alcindo? Nós trouxemos, juntamente com a Shell, o aplicativo da Shell Box, que você baixa no seu smartphone, aonde você pode pagar a conta, a sua abastecida, no aplicativo da Shell Box, fazendo com que você acumule pontos para ganhar milhas. Então é uso da tecnologia para facilitar a sua vida, amigo cliente, aqui na Citibel. Vem você também para a Citibel, aqui é V-Power, é Shell. Francisco Beltrão é a capital do alumínio, graças a um fundador de coragem. Seu Belmiro fundou a primeira indústria do ramo há mais de 40 anos, construindo história e tradição. São milhares de itens com os melhores preços, tudo para sua comodidade. Nossa maior alegria é a sua satisfação. Fica até o fim, porque meus filhos gostam daqui, porque nasceram aqui, então eu estou com eles. Marbel Distribuidora. Belmiro Atacado. 30 anos de tradição e muitas histórias. Essa é a Rei Verde. Linha nobre e tradicional. Linha exportação. Tererês e chás. Erva mate Rei Verde. O sabor da tradição. Todo o sabor do autêntico X gaúcho você encontra no X Campeiro. Prove esta novidade. Lanche delivery. Peça o seu pelos telefones 991-14-1468 ou no WhatsApp 999-37-2066. Entrega rápida. São vários sabores. Atendimento de quarta a segunda. X Campeiro aceita todos os cartões de crédito. Rua 7 de Setembro, 490. 90, bairro Cristo Rei, Francisco Beltrão. Tchê, te aproxiga você também aqui para o Armazém Campeiro, mas que espetáculo, pilchas, botas, selaria, tudo que você precisa num único lugar. E sabe quem te atende aqui, amigo? Agostinho, o cara que me pilchou pela primeira vez, pois é verdade. O programa Cheiro de Galpão, essas botas que você tá vendo aqui, ó, botas Beretta, amigo, só podia ser Armazém Campeiro, mas de primeira. Aqui na Romeu Lauro Verla, no Industrial, e o telefone 999-30-3200. Vem você também para o Armazém Campeiro, tchê! Então temos tantos nomes, tantas histórias bonitas e vocês estão contando as vocês. A próxima música eu vou oferecer para o nosso amigo João Chagas Leite, que venha gravar no nosso programa também. É um convite em especial, de repente, para que se junte a nós no nosso Paranazão, Santa Catarina e aqui no Rio Grande do Sul. Vamos oferecer para o João, então, para o João Chagas Leite, essa obra, que é uma obra de festival, que é de um encontro costeiro e é uma das músicas nossas que mais tocou. E nós vamos fazer para vocês, porque ela conta a história bem nossa aqui de um amor lá do outro lado do rio. Então vamos. Simbora, gaiteiro! Thank you.
rezei pra todos os santos pra salvar o pontilhão. Quando a chuva eu já estava preocupado, pois tenho que visitar a China e morar. Ao lado do borralho, penso na distância. Vejo a ânsia, nada mais me conforta. Enfim, vem a riqueza da estância. Miro a China do outro lado e me bate o desespero. O rio tá roncando grosso e alagou todo o potreiro. Mas o índio, uma China, o nadador. Miro a China do outro lado e me bate o desespero. O rio tá roncando grosso e alagou todo o ponteiro. Mas o índio, uma China, o nadador. Eu sou garante meu sustento. No fundo com a China, para quem jurei amor. Há 12 dias que eu vejo a China se perto bem, virando pra planta eu manejo jurar. Vou fazer a travessia de qualquer meio jeito, e quando eu baixar eu volto dela casado. China do outro lado e me bate o desespero. O rio tá roncando grosso e alagou todo o ponteiro. Mas o índio, uma China, o nadador. Eu sou costeiro. Miro a China do outro lado e me bate o desespero. O rio tá roncando grosso e alagou todo o ponteiro. Sou índio, uma chiva, o nadador. Eu só gostei. Grande do Sul. Para você que chegou agora, nós estamos aqui com Emerson Gotardo e grupo do programa Jardim Galpão, Atravessando as Fronteiras. Qualidade musical, valores, resgate de um povo, de uma tradição e de uma cultura que nos remete, como eu falei, ao respeito, à educação. Nesse momento eu vou fazer uma pergunta para que... Temos que saber também, Emerson Gotardo e grupo, hein? Vamos faturar. Como é que faz para levar vocês? Ah, mas eu adorei esse grupo, Santana. Nós gostamos muito. Como é que faz, Santana? Conta aí. Quem vai contar é o Emerson Gotardo. Como é que faz para levar esse grupo maravilhoso para todo esse sul do Brasil e para todo o país? Santana, o nosso telefone, o WhatsApp é o 559-9995-2666. Facebook, Emerson Gotardo, @yahoo.com.br. E e-mail também. E Instagram, Emerson Gotardo. Também... E para o estado do Paraná, conquistaste um vendedor? Certo que sim. Só falar com o Santana que... Muito maior que eu. É o programa Cheiro de Galpão que vai vender vocês. E o programa Cheiro de Galpão está aqui na Bom Bocado conferindo o que, Santana? Somente o que tem de melhor.
buffet de sopas a partir das 5 horas até as 10 horas da noite para você se esquentar com uma sopa deliciosa da Bom Bocado. Uma delícia. Além disso, as melhores cartas de vinhos direto da Serra Gaúcha. Venha você também conferir aqui na Bom Bocado. Francisco Beltrão é a capital do alumínio. Graças a um fundador de coragem, seu Belmiro fundou a primeira indústria do ramo há mais de 40 anos, construindo história e tradição. São milhares de itens com os melhores preços, tudo para sua comodidade. Nossa maior alegria é a sua satisfação. Fica até o fim, porque meus filhos gostam daqui, porque nasceram aqui, então eu estou com eles. Marbel Distribuidora. Belmiro Atacado. Trinta anos de tradição e muitas histórias. Essa é a Rei Verde. Linha nobre e tradicional. Linha exportação. Tererês e chás. Erva mate Rei Verde. O sabor da tradição. E agora nós temos um recado muito importante para você que quer fazer investimentos. Finese Corretora de Seguros, representante autorizado Rodobens. E agora nós estamos aqui com o diretor da Transportes Cato e uma palavrinha para você. Eu sou o cliente Rodobens e assino embaixo. Tchê, e o programa Chele Galpão está aqui na Brunis Uniformes novamente, sabe por quê? Para firmar compromisso, credibilidade, uniformes, olha que camisetas lindas, programa Cheiro de Galpão, RG2 Produções, Brunis Uniformes. Salete, faz o convite pro pessoal, vocês estão na Cango, estão aqui em frente à Policlínica. Então, queremos convidar você para vir aqui nos visitar, aqui na frente da Policlínica e também na Cango. Temos uniformes escolares e empresariais e vamos até a sua empresa para melhor atendê-la. Muito bem, vem você também para Brunis Uniformes. Distribuidora de carnes e frios Anquarte. Tudo para seu churrasco e carnes do dia a dia. Cortes especiais com muita qualidade. Na Rua Maringá, próximo ao Hotel Província, em Francisco Beltrão. Faça sua reserva pelo telefone 3524-3284. Fale com Osvaldo. Distribuidora de carnes Anquarte, em Francisco Beltrão. Uma pessoa, quando ela procura um emprego, ela faz mil e uma promessa para buscar, porque ela trabalha pela necessidade, na maioria das vezes. 78% das pessoas que trabalham nesse país estão desiludidas, estão desacreditadas em relação às suas profissões. E eu vou dizer uma coisa para ti. Descubra a tua missão, aquilo que te dá amor, aquilo que te dá lazer e que tu faz trabalhando com felicidade. E aí tu não trabalha mais. Tu se veste como se fosse para a melhor festa da tua vida, como esses guris aqui. Guris, aqui no Rio Grande do Sul, você fala guris, as que tá. Então, me passaram no ponto, já não é mais na Rússia a Copa, né? Então, mas me passaram no ponto, e eu não sou também o cover do Galvão Bueno, me passaram que é a última canção. Essa canção aí, a derradeira de vocês, e depois vocês vão fazer lá no Paraná com a gente, no Caravana. É isso aí, Santana. A gente quer agradecer também o Beto Frizo e agradecer todas as pessoas que trabalharam para que esse programa Cheiro de Galpão viesse aqui para Santiago. Meu compadre Albert Lopes, que me fez o convite e vai nos fazer um costado nessa obra aqui, para nós levar o chimarrão sempre no coração, que quem toma chimarrão está com o coração quente e louco de amor para dar para todo esse nosso Brasil, para todo esse mundo. Vamos cantar para vocês então. We'll be right back.
rodando de mão em mão. A cuia o mundo em ciranda, na seiva o coração. Você é gaúcho, gaúcho é você. É Tia Chaleira, Grupo Rodeio e você. É Grupo Rodeio, Tia Chaleira e você. Porque você, você é gaúcho. Plantar, colher, viver a plantação. Tertulhas, canhas, carreiradas, gaita e violão. Ouvir por aí, taitê, mas pá, como vai você? Em qualquer parte deste mundo, tua estampa vai prevalecer. Você é gaúcho, tá no teu trejeito, no jeito de ser. Você é gaúcho, aonde tu for, vou reconhecer. Você é gaúcho, gaúcho é você. O Rio Grande vai se orgulhar de ti. Teu povo para sempre lembrado. A saudade vai na mala de coração, a tradição do nosso estado. Você é gaúcho, tá no teu trejeito, no jeito de ser. Você é gaúcho, onde tu for, vou reconhecer. Você é gaúcho, gaúcho é você. Gaúcho é você. Você é gaúcho, dá o teu trejeito, no jeito de ser. Você é gaúcho, aonde tu for, vão reconhecer.